Vamos falar de turismo, né? Depois que os governos adotaram medidas mais brandas frente à pandemia, o setor do turismo está decolando, né? Em Minas, houve crescimento de mais de 40% pela procura dos serviços nos seis primeiros meses deste ano, em comparação com o mesmo período de 2021. Governador Valadares acompanha essa tendência. A reportagem está aqui, pode balançar. O turismo foi um dos setores mais afetados pela pandemia do novo coronavírus, mas o segmento vem reagindo muito bem. Com a flexibilização das medidas de segurança, as atividades turísticas em Minas Gerais cresceram 45,2% no primeiro semestre deste ano. O governador Valadares acompanha este crescimento e também tem muito a oferecer. Não é à toa que a cidade é considerada a capital mundial do voo livre. O Arnold é francês, mora em Florianópolis, capital de Santa Catarina, há 10 anos e veio a Valadares para saltar de parapente. Todos os pilotos daqui dizem que o Valadares é o melhor lugar do Brasil para voar. Aqui é um lugar maravilhoso para voar porque quase todo dia nós podemos voar com condições e fazer de bom voo, é, é, o vento aqui é fraco, igual é para voar. Para ajudar os turistas foi criado o GV City, que é um centro de informações turísticas de Governador Valadares. O objetivo é dar atendimento para as pessoas que procuram conhecer o turismo da cidade. A Betina de Tássis é diretora de turismo e destaca sobre a retomada do setor em Minas Gerais. As pessoas ficaram confinadas e agora elas querem viver experiências ao ar livre, né? Nesse sentido, Minas Gerais, é, ela tem entrado num cenário nacional, né, com destaque, muito em virtude do que o governo do estado tem feito para divulgar Minas Gerais fora daqui, né? Minas para o mundo. Então tem atraído diversos turistas internacionais. Para o nosso destino, que vem conhecer a nossa gastronomia, que já é muito típica, pão de queijo é conhecido o mundo inteiro, né? É, vem viver experiências de aventura na natureza. E aí, nesse sentido, Valadares já se destaca. De acordo com o um levantamento realizado pelo IBGE, Minas Gerais se destaca na segunda posição do Brasil quando se trata em crescimento turístico. O estado aumentou em 43,5% no segmento, ou seja quase o dobro da média nacional, que era de 25,9%. Rodeada de paisagens naturais, esta pousada que fica no Pico da Ibituruna é uma opção para os turistas. A procura para a estada é muito grande, segundo a proprietária. a própria gastronomia do local também, né? Aquela comidinha gostosa também, feita em casa com alinho socadinho, o pessoal gosta muito, sempre procura. E nós estamos muito perto do, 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 do pico aqui, né, da Santa, né? nós ficamos a um quilômetro daqui. E tem a casa do Papai Noel também, que é outro, né? o pessoal também procura, porque é das crianças, e é muito legal. Governador Valadares quer empreender, promover um turismo seguro e potencializar o destino turístico Viva Valadares. Valadares é um lugar bom de se viver. Bom de se experimentar e é importante a gente mostrar para todas as pessoas que vivem aqui o quanto nós temos de belezas naturais, de atrativos e o quanto é importante a gente experimentar a nossa própria cidade. E sim, um lugar maravilhoso lá no alto, né?